Abriu-se a portaria do mosteiro. Teresa entrou sem uma lágrima. Beijou a mão de seu pai, que ele não ousou recusar-lhe na presença das freiras. Abraçou suas primas, com semblante de regozijo, e, ao fechar-se a porta, exclamou com grande espanto das monjas: Estou mais livre que nunca. A liberdade de coração é tudo. Que diz a menina? Que me sinto muito bem aqui, minha senhora. Não diga a minha senhora. Então como é dizer? Diga a nossa amada prioreza. Pois sim, nossa amada prioreza. Digo eu que me sinto muito bem aqui. Mas quem vem para estas casas de Deus não vem para se sentir bem. Não? Não. Quem para aqui vem, um dia há de mortificar o seu espírito. E tem que deixar lá fora as paixões mundanas. Ora aí vem a nossa amada, amada das noviças, que tem como função encaminhá-la. Espera aqui um pouco. Teresa não regardeou. Fez um gesto de respeito à mestra de noviças e seguiu o caminho que a prelada lhe ia indicando. A nossa madre entrou nos seus aposentos e disse a Teresa que era sua hóspede enquanto ali estivesse, e ajuntou que não sabia se o pai escolheria aquele convento ou outro. Vem comigo. Sente-se. Enquanto cá estiver, vai ser a minha hóspede. Mas não sei se o seu pai vai querer que fique aqui ou vá para outro convento. E o que interessa se é neste ou noutro. É conforme. O seu pai pode querer que professe em Dona Henrique de Bentas ou Bernardas. Professe? Eu não vou ser freira nem aqui nem noutro lado. A menina vai ser o que o seu pai quiser. Freira? É isso que ninguém me pode obrigar. E assim é. Mas como a menina tem noviciado um ano, sobra-lhe tempo para se habituar a esta vida e verá que não há vida mais descansável para o corpo e mais saudável para a alma. Mas a nossa madre disse que viemos para aqui e que não era para nos sentir bem. É um modo de falar, menina. Todos temos as nossas mortificações e obrigações de corpo e de serviço para que nem sempre o espírito está bem disposto. Ora, vês aí, mas em comparação do que lá vai pelo mundo, o convento é um paraíso. Aqui não há paixões nem cuidados que tirem o sono, nem a vontade de comer. Bendito seja o Senhor. Vivemos umas com as outras, como Deus com os anjos. O que uma quer, querem todas. Mais línguas é coisa que a menina não há de achar aqui, nem intriguistas, nem murmurações de seu alheio. Enfim, Deus fará o que for servido. Eu vou à cozinha buscar a ceia da menina e já volto. Aqui a deixo com a senhora amada organista e com a mestra das noviças, que sabe dizer melhor do que eu a virtude nestas casas. Que impostor! Que estúpida! A menina não se fia nesta tapalhona. E veja o seu pai lhe dar outra companhia enquanto cá estiver. Que a prioreza é a maior intriguista do convento. Depois que fez 60 anos, fala das paixões do mundo que as conhece por dentro e por fora. Enquanto foi nova, era a freira mais escandalosa da casa. Depois de velha, era a mais ridícula. Porque ainda queria amar e ser amada. Agora que está de sépida, anda sempre neste monstrengo a fazer missões e a curar indigestões. Teresa, apesar da sua dor, não pôde reprimir uma risada. Lembrando-se da vida de Deus com os anjos, que as esposas do Senhor ali viviam, no dizer da madre prioreza. Cá vai. Essa vergonha! Godinho, é uma vergonha! Enquanto a menina estiver aqui, vai ser a minha hóspede. E não sei se o seu pai quer que fique aqui ou para o outro convento. E o que interessa é que seja neste ou no outro. É conforme. O seu pai pode querer que estude. Que estude! Vem comigo. E quando cá estiver, porquê que não disse? É um modo de falar. Que era... Deixa-me amas. Não, não é a sério, menina, repara. Você está doido. Me amas. Eu não.
Mas é nada! Professora, isto é uma coisa séria. Estamos muito felizes por receber o nosso Oscar. Não contávamos nada com este prémio, apesar de que já tínhamos algumas ideias, vá, muitas. Manipulámos algumas pessoas. Mas então, vamos começar pelos agradecimentos. Pontes, podes começar? Então, é muita emoção, não consigo perguntar. Estou muito feliz. Queremos agradecer às nossas famílias porque estiveram sempre presentes connosco. Mães, pais, irmãos e irmãs foram um apoio excepcional. O teu primo, principalmente. Que saudades. É tão bom o moço. Vá, continua. Vá. Pronto, pois. Para com isso. Emocionamos-nos todas. Peço desculpa, tá bom? Já chega de chorar, continua. Pronto. Eu não sei se quer. Eu quero continuar a ver isto. Força, eles estão só para ver. Eles estão lá em cima, mas para não ter mais tempo a correr. Senão vai-nos mandar passar à frente. Eu quero também agradecer aos fãs, porque são um apoio muito bom o que vocês nos dão. Estou muito, muito agradecido por este prémio. É uma honra tê-lo com as minhas amigas, não é? Aqui. Sempre forte. Forever and ever. Eu gosto muito delas. Sempre. Obrigada. E queremos agradecer também porque todos os fãs são sempre uma grande influência para os nossos vídeos. Diversão até quando estamos a passar maus momentos. Nós estamos muito próximos. Aliás, depois pomos um link para o nosso vídeo. Exato. Sim, é muito bom. Vá, percebe. Podes falar, mas só assim. Está tudo bem? Vai ficar emocionado outra vez. Ok. E agora, o nosso maior produtor deste vídeo foi o nosso realmente magnífico professor de teatro. Foi ele que nos acompanhou durante todo este percurso. É realmente um excelente, mas muito bom professor. Jorge, muito bom professor. E Jorginho, faz amigos. Gente! Eu falo assim. Vá, continua, estou a ficar arrepiada. Espera, o Jorge merece uma salva de palmas. Jorge, estamos aqui, Jorge. Obrigada. E então foi o Jorge que fez com que tudo isto se tornasse realidade. Fico tão contente quando ouço o nome dele. O Jorge, tivemos momentos muito bons, todas nós. Uma a uma. Foi também uma vez. Ah, nós também juntamos. Sim. Mas pronto, vamos passar. Quando foi na casa dele? Quando foi em casa dele, por acaso lembro-me perfeitamente que estávamos no quarto. E ele disse: ah, vamos ensaiar aqui porque é mais confortável. Nós tudo bem, e nesse momento foi junto. Foi que não sei que trocar 5 horas. Mas foi 5 horas. Eu saí lá muito. Eu acho que nos ajudou imenso feito. Neste vídeo. Sim, eu senti assim. Vamos falar para ele. Desculpem. Emocionámos-nos com o Jorge. Mas já agora podem ir ao Facebook e seguir o Jorge. Se faz favor. Jorginho. Excelente professor. Excelente professor, sim. Em tudo. Em tudo. Mesmo tudo. Ele chama-se Jorge, só no Facebook. Jorge, sim, acho não que tem sim. O Jorge, é mais forte. Não sei. Eu acho que é. Eu não me lembro agora. Foi. Não, é Jorge. É Jorge, que olha. Olha, eu vejo a página dele. É Jorge. Pronto, mas vamos continuar. Sim. Discussão já. Catarina, força agora. Pronto, deixamos para a última. É alguém que nos é muito especial e que temos imensas saudades porque ela depois deste vídeo foi-se embora. Vocês devem conhecer. Inês, por favor, não te emociones agora. Vocês devem conhecer, ela chama-se Prona. É como uma mãe para nós. Nós conhecemos há pouco tempo, mas criamos uma grande ligação com todas nós. Ela passou muito tempo connosco, muito tempo. E foi ela que nos ajudou a guardar as nossas entregas.
inveja, é tudo inveja, é tudo inveja, é tudo inveja, é isso. Oh, Verónica! Ela é muito profissional mesmo. E queremos agradecer especialmente porque é praticamente é por causa dela que nós conseguimos receber este. E com vocês dizem é ti, que ela é feia! É tudo inveja! Feios! Isto é para ti! Parvos!